O R quadrado aqui foi bom de 86,88% e remete à conclusão de que 86,88% da variação de Y é determinada, né, pelo variação 86,88% da variação do X pode ser explicado pelo comportamento de Y. Então, no nosso R quadrado, aqui temos o percentual da variância de X que é captado pela variável explicativa Y. No modelo de regressão simples, representa o próprio coeficiente de correlação de Pearson elevado ao quadrado. Intervalo de confiança. Aqui, o intervalo de confiança a 95% é utilizado para estimar o intervalo de confiança para a previsão da variável dependente. Então, o limite inferior do valor previsto para a variável dependente é y igual a menos 0,0581, que obtivemos aqui da tabela, mais 0,322184. Multiplicado pela variável y, variável x do nosso modelo. Então, y é igual a menos 0,0581 mais 0,32x1. E o limite superior, da mesma forma, y é igual a 2,32 mais 0,3651mAT, ou x1. Então, a um nível de 95% de confiança, o intervalo de confiança para a previsão da taxa de divórcio para um município cuja taxa de matrimônio é de 90 seria o limite inferior do valor previsto para a variável dependente, y estimado é igual a menos 0,8581 mais 0,322184 multiplicado por 90, que é a taxa de matrimônio que queremos colocar. Então, a taxa de divórcio estimada é de 28,94. E isso a gente pode calcular agora para o limite superior do valor previsto para a variável dependente. DIV é igual a 2,32 mais 0,36 multiplicado por 90, a taxa de matrimônio que queremos fazer a previsão. Vejam que aqui a gente fez uma previsão que, em termos populacionais, a um nível de significância de 5%, com uma margem de erro de 5% e a um grau de confiança de 95%, esse real valor da taxa de divórcios estaria situado dentro de um intervalo de 28,94 e 35,18. Nosso objetivo aqui é fazer uma estimativa dentro de parâmetros.